Olá, bom dia, pais. Bom dia, crianças. A atividade de hoje é colar bolinhas coloridas na fita adesiva, com o objetivo de desenvolver a coordenação visomotora, a força da preensão palmar e os movimentos corporais. Para fazer essa atividade, eu utilizei tesoura, uma fita adesiva, bolinhas coloridas e papel contact. Colei a fita adesiva na parede e o papel contact no chão. Agora vamos colar as bolinhas. A criança pega as bolinhas, vai colando na fita adesiva. A criança pode colar e descolar quantas vezes ela quiser. Aqui no chão, ela pega a bolinha, vai colando e descolando, vai brincando, assim estimula o encantamento, o estímulo e a descoberta dos bebês. Tchau, beijo, até a próxima!